Olá pessoal, seja bem-vindo mais uma vez ao canal Meta Ensina. Aí hoje nós vamos dar continuidade sobre a nossa aula, né, logaritmo. Tá aqui vamos falar sobre logaritmo do cosseno, ok? Então vamos lá, prestar atenção na nossa aula aí para a gente entender direitinho aí o que que é um logaritmo do cosseno, tá gente? Então olha só gente, logaritmo do cosseno, beleza? O que nós temos aí de contexto sobre logaritmo do cosseno? O logaritmo do quociente, olha só, em qualquer base A, zero menor que A diferente de 1, né, sempre já vi isso aqui, né, vocês sabem o que isso significa já, né, o logaritmo do quociente de dois números reais positivos é igual à diferença entre o logaritmo do dividendo e o logaritmo do divisor. Então, você já sabe o que é, né, o que é o dividendo, o que é um divisor, ok? Dentro de uma fração. Beleza? Que toda fração é uma divisão. Então a gente vai ver aí o logaritmo de uma fração, aonde ele está dizendo ali que eu vou ter o dividendo e vou ter o divisor, que é o que é a diferença entre os dois. Beleza? Então ele fala o seguinte, em símbolos, se zero menor que A, diferente de 1, B maior que 0 e C maior que 0, então o log de B na base C, desculpa, o log de B sobre C na base A é igual a log de B na base A, menos log de C na base A. Então, veja só que esse A aqui, que é este aqui, ele está no denominador, né? Ele é o divisor, ok? E o B, que está em cima, que é o numerador, ele vai ser o quê? O dividendo. Então, é a diferença entre os dois, né? Toda vez que você tiver uma fração, né, você vai fazer o quê? Subtrair. Ou seja, toda vez que há uma divisão, você vai o quê? Fazer a diferença, você vai subtrair. Lembro que na aula anterior, o produto, né, entre o logaritmando, a gente somava. Agora é o inverso. Se está agora dividindo, nós estamos subtraindo os logaritmando. Ok? Então, veja só que aqui os dois logaritmando, né? Estão se dividindo. Ok? Então, estão o quê? Subtraindo. Beleza? Então vamos lá. Então o que acontece nesse contexto? Temos aqui alguns exemplos, tá? A, B e C. Beleza? Então aqui no exemplo A, eu tenho log de 2 terços na base 5, né? Então o que acontece aqui, né? Eu vou ter o dividendo e o divisor. Então, claro, se há uma fração, né? No logaritmo e no logaritmando, eu vou estar o quê? Subtraindo, beleza? Então, como vai ficar? Você vai ficar log de 2 na base 5 menos log de 3 na base 5, ok? Então, tem aí, ó, log de 2, né? Log de 2 na base 5 menos log de 3 na base 5. Então, a gente está aplicando a propriedade do logaritmo do quociente, ok? Gente, por que que está vendo todo esse contexto, né? Logaritmo do produto do quociente. Né? E futuramente vai ver o quê? Logaritmo da potência, né? Da raiz enésima, depois do antilogaritmo do cologaritmo. Por quê? Porque quando a gente for fazer outros exercícios mais aprofundados, exercício mais técnico, nós vamos requerer conhecimento dessa base toda para a gente poder desenvolver a questão, o exercício e chegar numa conclusão, numa resposta concreta. Tudo bem? Então vamos lá. Então aqui nós temos a letra B. Log de 2 vezes 3 na desculpa, log de 2 vezes 3 sobre 5, ok? Veja que aqui eu não tenho nenhuma base, né? Então significa aqui que seria uma base da potência, né? Eu poderia colocar aqui uma base 10, né? Que a gente já viu isso na aula anterior, tá? Quando não tem nenhum número, significa que tem 10 ali, mas nesse caso não precisa colocar. Tudo bem, gente? Deixa só o log mesmo. Então, log de 2 vezes 3 sobre 5. Então, veja que aqui no numerador, o logaritmo, né, está se multiplicando, mas também eu tenho ali uma divisão, né? Um divisor, ok? Então, o que acontece? A gente vai separar. Então, vai ficar como, professor? Vai ficar log de 2 vezes 3 menos log de 5, ok? Então, veja só.
log de 2 vezes 3, entre parênteses, né? Menos log de 5. Só que log de 2 vezes 3, né, como há uma multiplicação, estão, então eles estão fazendo o quê? Eles estão se somando. Então vai ficar como, professor? Então vai ficar log de 2, porque estão se multiplicando, mais log de 3, menos log de 5. Pronto, a gente só fez desenvolver a questão, ok? Então a gente estamos aplicando somente a propriedade ainda, né? Futuramente, da potência, a gente vai só aplicar a propriedade, da raiz enésima, só a propriedade, do cologaritmo, só a propriedade, antilogaritmo, só a propriedade. Aí vem exercício mais aprofundado, que a gente vai juntar tudo de uma vez, tudo bem? Ok, então vamos lá. Letra C, log de 2 sobre 3 vezes 5. Então, veja só, que antes a multiplicação estava no numerador, agora está no denominador. Então, como vai ficar, professor? Vai ficar log de 2 menos, né, entre parênteses, log de 3 vezes 5, ok? Então, temos aí, ó, log de 2 menos log de 3 vezes 5. Só que 3 vezes 5 está se multiplicando, ou seja, eles estão se somando. Então, como vai ficar, professor? Vai ficar log de 2 menos, abre parênteses, log de 3 mais log de 5, fecha parênteses. Só que aqui eu tenho um sinal, né? Ele é negativo, vou fazer a distributiva. Então, aqui, menos vezes mais vai dar menos, e menos vezes mais vai dar menos. Então, vai ficar como? Log de 2 menos log de 3 menos log de 5, né? Menos vezes mais, menos, menos vezes mais, menos, ok? Então, repetindo, fica log de 2 menos log de 3 menos log de 5. Então, aqui a gente vimos três exemplos, tá? Sobre as propriedades aí do logaritmo do quociente, ok? Vimos na aula anterior o logaritmo do produto e agora o logaritmo do quociente. Espero que vocês tenham entendido, tá? Que a gente vai ver futuramente o logaritmo da potência, depois da raiz enésima, como eu falei para vocês. O logaritmo, antilogaritmo, e depois a gente vai pegar alguns exercícios que engloba todas essas propriedades, beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo aula, tá? E até a nossa próxima aula.